Classificação de sílabas. Bem, utilizamos o nome classificação de sílabas quando identificamos a quantidade de sílaba que uma palavra possui. As palavras, elas podem ser monossílabas, dissílabas, trissílabas e polissílabas. Como identificar? Como eu saberei disso? O interessante é lermos pausadamente cada palavra. Exemplo, palavra janela, ja-ne-la. Identificamos o som que pronunciamos ao falar essa palavra e observamos que há três sons. Janela. Por assim dizer, a palavra janela é uma trissílaba, contém três sílabas. Quando classificamos as palavras quanto ao número de sílabas, identificamos o som de cada uma delas. E assim, reconhecemos o seu nome. Monossílaba possui apenas uma sílaba, como a palavra mãe. Mãe. Dissílaba possui duas sílabas. Café. Trissílabas possuem três sílabas. Cinema. E polissílabas possuem quatro ou mais sílabas. Avenida.